Aqui eu tenho o carro Suzuki, neste caso é um Suzuki S-Cross, e vou mostrar como desligar o som do bip que você pode ouvir agora, e vou simplesmente mostrar onde você pode encontrar as configurações do som do bip no sistema de Infotainment da Suzuki. Então, para começar, tudo o que você precisa fazer é usar a tela inicial padrão do sistema de Infotainment do seu Suzuki. Aqui vamos escolher as configurações e em configurações você tem acesso à lista de todas as configurações. Na primeira seção, vamos escolher as configurações de volume. Esta é a segunda seção bem aqui. E como você pode ver aqui, a primeira opção é bip. Como você pode ver, eu ativei essa opção, mas se eu pressionar mais uma vez, posso desligar o bip. Agora, você não ouve nada, mas se quiser ativar novamente, basta voltar e habilitar o som do bip aqui. Então é isso para este vídeo. Obrigado por assistir, por favor inscreva-se no nosso canal e deixe seu like.